No último 13 dias viaja 13 países. Holanda, Portugal, América. Ok? A nós é que o colega. E nós é que colega, nem de que os outros. Grupos de promotores. Ok? Para morrer, nós artistas. Temos mais seguidores que nós artistas. Nós artistas temos mais visualização que nós artistas. Não te trabalha com os melhores artistas do momento. Não te trabalha com o Kalema, com o Soraya Ramos. Não trabalha com a Condizê, com o Prego, Prego, com o Tranca, Fulha, com o Jocelyn. Brevemente, Dani Gato dentro do Merca. Brevemente, Felipe Monteiro dentro do Merca. Gil Cimedo. Jocelyn dentro do Merca. É que brincadeira que alguém se anelou. É panflã. Mori Dynamo. Ah, Dynamo, bom gajo. Cala a boca, Seba. Nos cala a boca. A mim ganhou os colega. Golden Four. É ganhou os colega. Nós pensamos alguém se ali na brincadeira. Fica lá na live. Mora um mendigo. Nós mandamos e $10. Nós mandamos dinheiro. Nós mandamos. Coitado! Meu colega! Você canta $1,000 que entrou na conta hoje? Você canta o que entrou ontem? Me ganha os colega. Nem de boa, nem aquele outro coitado de filho de que está vive dentro do caminhão. Caminhão está cheira fede. Para mãe está coca dentro do caminhão. Está micha dentro do caminhão. Está dieta dentro do caminhão. Está moca dentro do caminhão. Tudo coisa dentro do caminhão. A mim não. A mim eu sou de ali bonito. Já fazia cabelo. Um camisolinha barato, mas novo. Fresco. Basofo. Já andou um coisa hoje. Hoje já andou um mocas. Você entende? Você sabe. Você é relaxado, se... Você fiche dinheiro no bolso. Você entende? Show de multi, se sold out. Show de multi, que tem bilhete para bende. A nós acabou, colega José. A boa de abuso existe de vida. A boa você te vive para live. Ou você está enganado para morrer esse povo na cartaz. José, esse povo na cartaz, o boi fazer vento. Então desejou boa sorte. Nunca também sinto inveja, nunca também sinto ciúmes, nunca me sabe quanto que se pagou, que é importante. Parabéns, José, para você estar na cartaz de Black Angels, parabéns para você estar na cartaz de A7, parabéns. Amor, nunca colega. A mim que estava na cartaz, não. A mim te põe alguém na cartaz. A mim que está puro na cartaz. A mim te paga alguém. Ok? A mim que funcionaram, meu dono. A mim que subiram a palco. Ninguém gata trão. A mim gata falar subir isso, não. Então sube, então isso. Quem crê, tá para o microfone. Então para som, tá sube som, tá por gente, troca ali. Então foi o cozinho. Para o meu papai de bola. Já me entende? Boa sorte na bovira, mas nunca mais que eu vou fazer live da papia mal. Mano, trata Soraya Ramos mal na merca. Mano, põe Soraya Ramos no meu hotel. Você canta $1,000 que Soraya Ramos pagado? Que nunca pôr flow. Você canta $1,000 que Soraya Ramos bacou de merca? Ah, Soraya Ramos, sabe toca na nos evento. Não se leva Soraya Ramos na Holanda, dia 19 de junho. E não se torna Soraya Ramos, para quem aqui que sabe, 19 de junho, no tênis Soraya Ramos na Holanda. Você está ali? 19 de junho, Zondag, 19 de junho, Soraya Ramos. Vila Tália, Holanda. E aí, você entende? A você se não tratar mal essa Holanda conosco, se não tratar mal essa torna bem conosco, então,
Entoma, José, Bucabalinária, dia 29. Epa, que lego você? Cartaz lá em Santa Pova. Mole, Mute, já está sold out. Show de Mute, já está sold out. Mole, bilhete $80, sold out. VIP, $100, sold out. Mole. Show de Mute, sold out. VIP, sold out. Bilhete normal, sold out. Ave Maria. Chuba. Chuba. Não. Você vai copiar aquela não. É que aquela. Mole. Ministro. Quem é que está na América? Para quem é que está na América? Para quem é que está na América? Dia 29 de maio, nós vamos fazer filme na América. Eu sabia onde é Kalema. Menino, nós vamos até Canadá. Dia 24 com Kalema. Você vai até Canadá, ok? Bob Kalema tá cantando aquele música ali. Aquele música ali. Essa mulher.